Também. Eu ah, cheguei aqui em São Paulo com sim. 18. Com 43, cara, eu, a maturidade me traz uma leveza de não, não ficar entrando em algumas tretas uhum. como a de hoje e de ontem. Você não depende de criar polêmica para sua imagem rodar. Fiquei, que, e isso, é. e eu nem criei, cara. Quando eu vi, eu estava nesse olho do furacão. Para o que meu que pai me ligar, cara, cara, porque o negócio foi feio. Conta <laughs> o que aconteceu. Então, eu participei do Tete que é um programa do Teodoro, que é filho da Marília Gabriela. Tá. Incrível. Ou seja, eu não fiz uma entrevista falada por telefone. Eu apareci minha imagem, né? É um em vídeo, é pro YouTube. E a mãe dele, que é a Marília Gabriela, ela entra em um determinado momento para me fazer uma pergunta X. Meu Deus. E ela me fez uma pergunta. É, durante os filmes se minha vida sexual mudou se teve alguma coisa positiva negativa o que que mudou nisso tudo e aí eu respondi com um meio sorriso leve porque é a minha verdade não fiz drama nunca fiz não faria nessa entrevista eu disse teve algum eu tive alguns relacionamentos onde as pessoas eu digo três no máximo lá atrás é porque também a pessoa acha que essa a gente senta num canavéu de rola né é, exato e, e que eu ouvi em determinado momento do relacionamento que a pessoa achava assim ah mas no filme você fez tal coisa e aqui você não quer fazer pessoas que se confundiram no meio do caminho não foi ficante entende no meio do caminho a pessoa tretou achou que eu tinha que ser a pessoa do filme com toda aquela estrutura que existe para um filme, entende? Mas a pessoa também atriz, tinha cara. a estrutura que viu no filme, porque é, às né, vezes né? a pessoa quer encenar Star Wars e tem um canivete. <risos> <risos> Exatamente. Aí não Exatamente. dá, né, meu querido? E aí eu falei dessa confusão mental que não é minha, porque eu sou muito bem resolvida em relação a isso. Ali foi um trabalho, desliga o botão, volto para casa. Então, é... isso foi um ponto, uhum. tá? E aí teve uma outra coisa que eu falei que a minha vida sexual com a pessoa que eu estava namorando e que fez os filmes comigo. Chegou um ponto que a gente tinha que assistir a tantos filmes para poder fazer o, o meu que eu fiquei meio no automático. É, me deu uma brochada e não foi com a pessoa, a gente cansou. Eu fiquei vivendo aquilo. Eu sempre odiei filme pornô. Então, tive uhum. que assistir a vários e tive que fazer o meu. Então, chegou eu chegava em casa, não, não, não tava na vibe, entende? Uhum. Eu tinha que ficar vendo para editar algumas coisas, ah, não quero essa cena, vamos melhorar aqui e tal. Não né? Era um glamour, não era mais. Mas as pessoas saíram em vários lugares que eu estava triste, que eu não. que todos os homens me veem como objeto. Traumatizada. que todos eu estava traumatizada, que isso não é verdade. Não, eu é nunca mesmo. fiz drama. Nunca, nunca fiz drama. Jamais faria agora. Eu fui falar de uma, uma coisa normal, né? tipo... de 2006, tá? Então quer dizer, 15 anos se passaram para ter essa treta inteira, assim. E eu não consegui ficar entrando em contato para querer direito de resposta, porque eu acho tão óbvio. É só a pessoa entrar na matéria, é. tá lá. É que eu as falando... pessoas não leem. As pessoas não leem, elas as não leem o título. Não, é. Eu sei que eu a acordei com 200 mensagens no meu telefone e pelo meu, eu, na décima pessoa eu parei. Eu falei, assiste, pegava, tive a paciência de colar o link do programa do Tete Atel para a pessoa ver que eu não estava triste, eu estava falando. É, é, é isso que aconteceu, que é engraçado, entende? É, e aí saiu lugares que eu estava mal, porque as pessoas os, os caras me olham como objeto. Gente, eu também olho homem como objeto. Calma! <laughs> Tá a gente também bem. quer. Eu, eu não parei de, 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 eu, de e, transar, eu não deixei de gostar. E eu tenho uma teoria. na tá? época. Eu tenho uma teoria sobre isso: que a mulher, ela, ela ainda olha mais. Como objeto do que o homem, porque quando o homem vai no sexy shop, ele compra a boneca inteira, a gente leva só a parte que interessa. Exatamente. <laughs> a gente é muito mais sacana. Ex exatamente. <laughs> e eles falam que é, é, isso é gostoso, mas o que é ruim que, ele, que vem acompanhado da gente. Mas Não. quando vai comprar, compra inteira. A gente compra né? a boneca, a gente é. compra só o que interessa. Enfim, exatamente. Não vai pedir iFood, <laughs> pelo amor de Deus. Mas, mas... <laughs>